Segure minha mão, vou te mostrar um mundo novo pra você sonhar, um novo sonho pra você viver. Vem, te empresto asas pra você voar sobre a paisagem desse meu lugar e se encantar com meu entardecer. Entardecer. Sei, lá fora tudo é tão diferente. Não se confia naquilo que sente. Nem tudo é o que parece ser. Anda ausente e tem que lutar tanto pra vencer. Esse é meu mundo encantado e sou tão grato por ele existir. Quem quiser ser feliz tá convidado, arruma a mala e vem morar aqui. Esse é meu mundo encantado, onde o cerrado é o espelho do céu. Deus fez a terra com suas próprias mãos e desenhou formosa pincel. Olá, gente, tudo bem? Estou aqui na Gruta Campo Limpo. Essa aqui é a Gruta Campo Limpo. E o que acontece? Nessa gruta aqui, nós temos alguma dificuldade em conversar por causa de um enxame de abelhas, como tem acontecido na maioria das cavernas. Mas mesmo assim estaremos conversando, mostrando um pouquinho aqui do que tem nessa gruta. Essa gruta, pelo visto, ela já foi habitada. Nós encontramos aqui desenho e acredito que ela já foi habitada, como outras aqui dessa região do Paraná. Então ela está próximo à Toca da Onça, e que a gente já viu aí a reportagem, e a gente vamos ver aqui vários desenhos rupestres que tem aqui dentro dessa gruta. Vamos lá? Cartão postal, um indaiá, minério natural. Duas cachoeiras, uma ao norte e outra ao sul. Tem uma cratera cheia de araras, matas repletas de espécies raras, uma lagoa feia e um poço azul. É, meu paraíso foi antecipado num pedacinho desse lindo estado, meu santuário, um recanto de paz. É terra de artistas, poetas renomados, gente querida, um povo abençoado. Meu grande orgulho é ser do Goiás. Uma curiosidade são essas pedras inclinadas aqui, lisinha, e aquela deitada ali também, excelente para poder dormir. Então é uma caverna muito confortável, e se você perceber, exatamente aqui aonde as pessoas dormiam, olha ali, ó, do lado da cama é onde está o símbolo. Cara, que gruta fantástica essa! Era uma gruta de dormitório. Então, somente assim, para concluir, esse é um local fantástico para moradia, para dormir. Pode ver que aqui na frente da caverna é plano, e logo mais ali embaixo nós temos um córrego, nós temos água. Então, tudo perfeito para que qualquer habitante pudesse morar. Esse é meu mundo encantado,
céu. Deus fez a terra com suas próprias mãos e desenhou um formosa pincel. E desenhou um formosa pincel. E desenhou um formosa pincel.